Sobre o fim da greve do INSS aqui em Picos, vamos saber com a repórter Janaína Costa, que está ao vivo e traz mais informações. Bom dia, Janaína. Você está em frente à agência do INSS aqui em Picos e aí quais as informações? Como é que vai ser o atendimento aqui em Picos para atender não só a população de Picos, como toda a região, né, que a agência é responsável? Bom dia, Geandra. Bom dia a todos que acompanham o Notícia de Picos. Os atendimentos com relação à perícia médica já começaram por aqui, inclusive a gente já acompanhou algumas pessoas chegando para realizar essas perícias médicas, né? Lembrando que o trabalho de técnicos do Seguro Social e assistente social só vai começar a partir de amanhã. Então, a partir de amanhã, você pode vir aqui até a Previdência Social, até o INSS, para realizar atendimentos especializados, atendimentos presenciais, só a partir de amanhã, que aí você poderá contar com o auxílio de técnicos do Seguro Social e também assistência social. Serviços como desbloqueios de pagamento, Geandra, orientação, informações e demais serviços que você não pode realizar através dos canais remotos, né? Através da ouvidoria, ligando através do seu telefone. E também entregas de senha a partir de amanhã. Como a gente sabe, esses trabalhos, esses serviços estavam suspensos aqui no INSS de Picos. As pessoas não estavam tendo esse atendimento presencial, mas a partir de amanhã, o governo do estado firmando um acordo com os técnicos e com os assistentes sociais, a partir de amanhã, esse tipo de trabalho, esse tipo de serviço já serão ofertados. É uma das pautas que foram ouvidas pelo governo foi a questão do ajuste salarial desses técnicos, desses assistentes sociais que trabalham no INSS e também a inclusão do valor que foi descontado durante a greve. É importante lembrar também, Geandra, que com a volta das perícias médicas, novas senhas terão aí que aguardar, né? 6 meses. O pessoal que vai ter que realizar perícia médica vai ter que esperar. Quem não conseguiu agendar para realizar essas novas senhas vão ter que esperar pelo menos aí uns 6 meses para conseguir. Geandra, voltamos com você. Ok, Janaína, muito obrigada pelas informações. Pelo menos teve o fim da greve, né? Apesar de que vai ter esse déficit de atendimento e um atraso bem grande, 6 meses aí para as pessoas esperarem.